Alex Silva. Alô, meus amores, um grande abraço. Mais uma vez já estamos de volta e mais um dia sobre os debates, sobre a votação do Auxílio Brasil. E muita gente questiona, Alex, o que falta ser definido, o que já está pronto, que eles têm unanimidade, pelo menos consenso na hora da votação, que já está praticamente certo, encaminhado. Vou falar para você sobre isso, tá? Vale gás de R$120, praticamente está certo. Praticamente, falta, lógico, as votações. Duas votações no Senado, primeiro os debates, né? Depois dos debates aí sendo todo mundo entrando no consenso, tem a primeira votação, porque é necessário duas votações, e dando tudo certo, aí vai para a segunda votação. Passando isso, vai para a Câmara Federal do mesmo jeito. Se houver alguma alteração na Câmara, aí é necessário voltar. Caso não haja alteração, aí segue para a sanção do presidente Jair Messias Bolsonaro. Porém, não é rápido, não é assim prático. Vocês estão notando que segunda-feira, dia 27, terça-feira, 28, quarta-feira, 29 de junho, nessa quinta, dia 30 de junho, a novela, que os debates foram adiando, e aí não é tão prático assim. R$120 vale gás para ser pago todo mês? Não. Mês sim, mês não, porque hoje é pago de forma bimestral. Você recebe R$ 53,00. A proposta, como eu já venho falando, é aumentar para R$ 120,00. Alguns parlamentares estão tentando mudar esse texto. Por isso que está tendo os debates, para tentar haver aí uma mudança. Mas o certo agora é pagar R$ 120,00 mês sim, mês não, até dezembro, tá, gente? Esse projeto é até dezembro, tá? Muita gente aí vem falando, depois que a gente vem passando a informação correta, né, outros falando aí que era fixo e tal, e agora já estão voltando atrás, dizendo é valor até dezembro. Eu agradeço, né, pessoal que está nos acompanhando também, tá? Muito obrigado aí pelo prestígio, pela credibilidade, mas a gente só traz a informação correta. Então tem muita gente dizendo que ia ser valor fixo e tal, isso eu vinha falando aqui, até dezembro. Agora, para se tornar fixo, precisa das emendas serem apresentadas. Essas emendas estão prontas lá na Câmara Federal, tá? Bora ouvir o que disse o relator do projeto, o senador Fernando Bezerra. Ele falou justamente sobre esse projeto sendo aprovado. Qual é o interesse? O que é que vai acontecer sendo aprovado? Então, ele disse justamente o seguinte, acompanha aí o responsável, o relator do projeto, o Fernando Bezerra. Acompanhe, veja o que ele falou. Os novos programas e os benefícios diretos. O primeiro é a elevação em R$200 em caráter emergencial no benefício do programa Auxílio Brasil. Isso tem uma estimativa de custo da ordem de R$26 bilhões até o final do ano. É importante assinalar que dentro desses R$26 bilhões, nós iremos zerar a atual fila de beneficiários. O Ministério da Cidadania estima em quase 1,6 milhões de famílias que estão na fila de espera do programa Auxílio Brasil. Então, além dos R$200 que vão valer até 31 de dezembro, de forma imediata, agora a partir de julho, nós estaremos cadastrando ao programa, ingressando no programa Auxílio Brasil, 1 milhão e 600 mil famílias. Essa proposta foi defendida pelo líder do MDB na reunião de colégio de líderes e teve o apoio de todas as lideranças partidárias no Senado Federal. E o argumento era muito simples. Antes de ampliar o benefício, era importante zerar a fila, até porque o comando de zerar a fila já tinha sido dado pelo Supremo Tribunal Federal. Então, essa foi uma negociação mais dura, mais sensível com a área da economia, para que a gente pudesse avançar na construção do substitutivo. Pois é, como falou aí o relator, né, o senador Fernando Bezerra, que é o autor desse projeto, né, que fala sobre esse aumento de R$400 para R$600, praticamente será aprovado. Também do subsídio de transporte gratuito para os idosos, é outro tema que para ser debatido. O valor dos R$600 do Auxílio Brasil não é fixo, é temporário. Para se tornar fixo, lembro que precisa das emendas, tá? Tem três emendas aí
que vários parlamentares querem colocar em prática, colocar em pauta na Câmara Federal. Dessa vez, a votação é no Senado, que é DSTC, do Auxílio Brasil, para se tornar permanente, ou seja, para fazer o benefício ser pago todo ano, o auxílio reajuste de R$ 600 fixo e não temporário, e também a cota-mãe das chefes de R$ 1.200, caso o auxílio seja fixo de R$ 600. Então, são três emendas que precisa do aval do presidente da Câmara, né? Mas aí, nesse momento, o que está acontecendo é a votação no Senado. Bem, o que você já deu joinha aqui? Dá um joinha, tá? É importante fazer isso. Dá essa moralzinha, você que gosta do nosso trabalho, fica apreciando as nossas informações. Todo dia a gente está aqui deixando você informado de tudo. Faz isso, tá? Aqui é para você que está visitando a gente pela primeira vez. Está vendo aqui o nome escrever destacado em vermelho? Clica nele, fazendo isso, vai aparecer um sininho. Nesse sininho você clica em todas as notificações. Para quê? Quando tiver vídeo novo, o próprio YouTube irá avisar você. Combinado? Fez isso? Estou confiando em você. Seja bem-vindo aqui ao nosso canal, o canal Campeão. Então, certo, o benefício será para 600 até dezembro. Em janeiro, se nada acontecer, em janeiro volta para os 400. O Vale Gás de 53 vai a R$ 120, também até dezembro. Mês sim, mês não. Essa é a proposta. Se não houver alteração, se os parlamentares não conseguirem mudar esse texto, então o projeto é fazer mês sim, mês não. Também os R$ 1.000, tá? Os R$ 1.000 para os caminhoneiros. A bolsa foi oferecido R$ 400, os caminhoneiros rejeitaram. E por isso que está essa luta agora para confirmar, e tudo indica que será aprovado R$ 1.000 até dezembro. É uma ajuda para os caminhoneiros. Qual é a finalidade? Evitar greve. O governo tem medo de evitar, tem medo de que isso aconteça. Por isso que eles estão aí tentando agradar os caminhoneiros para evitar uma greve. Aí seria um problema sério se tiver greve para os caminhoneiros. Tá? Lembro mais uma vez, tem muita gente já recebendo os cartões. Os cartões novos do Auxílio Brasil estão sendo entregues em todo o Brasil. São 7 milhões e 100 mil cartões. Vão se juntar aí aos 3 milhões que já foram entregues no início do ano. Ou seja, dos 18 milhões,5 que hoje estão no Auxílio Brasil, então praticamente vai ficar em torno de 8 milhões, 7, 8 milhões de pessoas que ainda vão esperar uma data. E essa data deve ser uma data agendada aí por parte do governo que ainda vai ser definida, tá? Então, 7 milhões estão sendo entregues nesse momento em todo o Brasil via Correios, via uma carta. O consignado não foi conversado, não foi debatido, não foi citado ainda. Havia uma grande possibilidade de ser debatido, mas como está sendo bem perrengue esses debates, então a coisa é deixar para outra data a questão dos debates do valor do auxílio consignado, né, do empréstimo consignado para ser iniciado. Então é outra situação que a gente está acompanhando e esperando, tá? Então é mais um dia que estamos ao vivo trazendo as informações para você que está nos acompanhando. Muitos beneficiários estão ansiosos, né? Mas fique tranquilo, vai dar certo, o auxílio vai se tornar R$ 600. Lamentavelmente, o projeto é até dezembro. Se por acaso esse projeto for aprovado, muita gente diz, Alex, isso pode ser aprovado tudo hoje, definido hoje? Depende dos senadores. Nessa quarta-feira, dia 29, tinha tudo para ter iniciado a primeira votação, né? São duas votações no Senado. Não aconteceu porque estava tendo muita... Não estava tendo comunhão, bom, consenso nas ideias. E aí eles preferiram, como estava já ficando tarde, o horário, eles preferiram marcar para esse dia 30, quinta-feira. Então, estamos acompanhando, saber se há possibilidade de ser aprovado no Senado, consequentemente, uma nova data será marcada aí, ou para a Câmara Federal, ou, se não houver a votação dos dois turnos no Senado, primeiro turno e uma nova data deve ser marcada. Tá? Então, essa é a situação. O que é que você acha, hein? R$ 600 até dezembro, tá bom para você? Lógico que não, né? Bom seria fixo. Vale Gás de R$ 120, tá bom para você? Se fosse fixo todo mês, seria uma maravilha. Muita gente diz, Alex, eu não recebo Vale Gás. Por quê? Pois é, as regras têm esse problema, né? Tem gente aqui que cumpre todas as regras, mas não tem vaga suficiente. O governo está prometendo agora colocar 1.600.000 novas pessoas. Eu já vinha falando que o governo quer bater 20 milhões e agora, com 18,5 mais 1.600.000 pessoas que vão entrar agora, então teremos essa meta atingida. O governo já vinha falando que quer bater 20 milhões e agora vai bater 20 milhões de pessoas. Outra dúvida é sobre os pagamentos. Tudo indica que o senador... Realmente tem razão, os pagamentos serão iniciados só em agosto, porque está tendo demora demais, né? Na Câmara, no Senado, está demorando demais essa votação, por isso que se for aprovado não haja tempo
hábil para se iniciar dia 18 de julho os pagamentos. Ou seja, em vez de sair 600, sai 400 e os 600 reais só sai a partir do mês de agosto. Olha, que seria bom se os parlamentares acelerassem. É o que a gente deseja. Por isso, se você deseja ainda, coloca. Quero 600 em julho. Quero 600 em julho. Tem muita grana em jogo. São 38 bilhões de reais. É muita grana. 26 bilhões vai ser só para o Auxílio Brasil. 5 bilhões e meio só para os caminhoneiros. Quase 2 bilhões, ou aproximadamente 2 bilhões, só para o Vale Gás. E aí vem as novas vagas do Auxílio Brasil, as novas vagas do Vale Gás. Ou seja, é muita coisa que a gente está na expectativa e Deus queira que dê tudo certo, tá bom? Compartilhe esse vídeo no seu grupo do WhatsApp, Linha do Tempo do Facebook. Deve ser iniciado a qualquer momento os debates, previsão, início de tarde ou finalzinho da tarde para o início da noite. Bora acompanhar tudo isso e, lógico, deixar você a par de tudo, tá? Estou no Instagram do Blog Alex Silva. Segue a gente lá, Blog Alex Silva no Instagram. Forte abraço, pessoal. Coloca aí, hein? Quero 600 em julho. Coloca aí, quero 600 em julho. Mães, cota dupla, 1.200. Não podemos esquecer da luta. Mães, queremos cota dupla 1.200. Mães, cota dupla 1.200. É possível, Alex? Vai depender das emendas na Câmara. O Senado não falou nada sobre mães, 1.200, auxílio, consignado auxílio, falou nada. Mas, na Câmara, há a promessa que isso poderá ser pautado. Então, bora acompanhar, tá bom? Agora sim, estou no Instagram, no Blog Alex Silva. Tchau, tchau, pessoal. A gente se encontra. Thank you.